Compre já. Ela é grande, ela é bonita, ela é especial. DR10, a tela retrato do herói poder. Oi, pessoal. Hoje eu vim gravar um vídeo daqui do Facebook. Essa super tela retrátil. Vou poder ver a máquina com uma imagem incrível e dá até pra ver pneu onde eu quiser. Você não acha que é o máximo eu ter uma DR10? Vovô, posso pedir mais uma coisinha? Sim, Marina, mas o que é? Eu acabei de ver uma bola de pule super bonita. Então, será que isso pode ser pra mim? Mas por quê? Hoje é o seu aniversário? Na verdade, não é, vovô, mas... Eerste kamervlecht. Je begint zo. Je spuit hem een beetje nat. Je zorgt ervoor dat de plukhaan goed doorgekamd is. Je begint met vlechten. En je zorgt ervoor dat je hem niet te strak vlecht. Aan beneden een grappig effect. Je zet er een elastiekje in. É diferente. Olá. Eu tinha pedir mais uma coisa pra sem noção? Mais uma? Vovô, eu queria uma bicicleta nova. Acabei de ver uma maravilhosa e super enfeitada. Mas você já tem uma bicicleta, Marina? Veja, ela está bem ali, ó. Vovô, minha bicicleta já tá bem velha. E meu aniversário já tá quase chegando. Bem, deixe-me pensar um pouquinho mais. Amigos, vocês têm que ver o anúncio da tela retrátil TR10. Ela é mega poderosa. Espera aí, eu vou mostrar o vídeo pra vocês. Mostra o vídeo da poltrona primeiro. Já pensou em ficar sentadão a tarde inteira só comendo deliciosas bananas? Depois a gente vê essas coisas. Procura um anúncio da bicicleta com franjas. Vocês têm que ver, é o máximo. O quê? Uma cópia aqui? Ué, o que aconteceu com o personal da Marina e o Chico? Eles nunca deixaram de abrir uma cópia antes. Acho que a gente que vai ter que fazer isso, vovô. Eu também acho. Bem, pessoal, vamos juntos abrir essa pop. E vamos lá, nós três juntos, agora! Só mais uma vez, nós temos que abrir essa porta. Mas hoje não é junho.